E aí galera, Anderson Park aqui de volta aqui do nosso segunda parte, galera. Como eu disse, o vídeo ficou um pouco grande, então a gente dividiu em duas partes, galera. Na primeira parte, galera, a gente entrou aqui na Emitimon, conseguimos capturar aqui o nosso segundo Pokémon. Ele aqui mesmo, para, só vamos botar ele aqui na frente para ganharmos mais experiência com ele, para ele ficar um pouco mais forte, para ajudar a gente lá na frente, né? Então essa segunda parte, galera, a gente vai concluir aqui a rota aqui para atravessar essa caverna. É uma caverna onde nós vamos encontrar diversos itens e vários pokémons para lutar. Um caminho realmente meio chato, mas cheio de novidades. Aqui nessa caverna, galera, lá na frente, se eu não me engano, a gente vai poder ganhar uns fósseis, que é um fóssil que é um do Kabuto, outro do Omastar. Aqueles pokémon pré-históricos. E a gente vai lutar contra os caras aqui da equipe Rocket para podermos avançarmos, né? Podemos também encontrar vários tipos de Pokémon, galera. Mas não, por enquanto, os uns que estão aparecendo aqui é Zubat, um Onix perdido. Mas Onix, vai. Onix é raro achar aqui. Aqui dá pra gente achar, mas é muito difícil. Se eu não me engano, é uns 5% pra ele a gente poder achar um Onix aqui. Mesmo assim, galera, vamos aqui atravessar logo essa rota para nós chegarmos ao nosso objetivo, que é a próxima cidade, onde lá vai ser um pouco complicado, porque é um treinador muito forte. Então daqui para lá nós temos que treinar bastante nossos Pokémon para chegar, pelo menos, né, ter uma grande chance, que lá tem bastante treinadores para a gente aumentar um pouco mais o nosso level. Então, até o fim dessa caverna, vamos tentar upar bastante aqui e fazer o nosso Rattata evoluir, né? Tá no level 18, no 20 ele evolui. Então vamos nessa, né? Nossa, meu Paras não dá pra disputar contra um Zubat desse. Tá só apanhando. Ah, vou usar num pote ou... Ixi. Tem que usar outro pote, cara. E agora? O Zubat é chato. Nossa, um super efeito, cara. É, o nosso par aqui tá meio complicado, mas é porque tá no comecinho aí, galera. Vamos lutar contra essa treinadora aqui, não sei que tipo de Pokémon ela tem, mas deve nos ajudar bastante. Um Rod. É, o meu par tem um pouco de vantagem, porque ele é inseto ganha de planta. Então dá pra gente vencer aqui, né? Apesar dele estar com um level mais alto que o meu, tá no 11, eu tô no 10. Mas vamos lá, para, senão não nos decepcione. Ainda bem que ele tá usando só essa... seu switch pra gente... a nossa evasão ser pouca, pra não poder se esquivar dos ataques, mas... é inútil. Vamos para Bellsprout. Grande Pokémon, dou uma valor esse Pokémon. Pokémon de planta que eu mais gosto é o Bellsprout, galera. Eu queria que ele tivesse na minha lista, mas ele não é um Pokémon fraco, é um Pokémon extremamente forte. Vou pra botar na balancinha de planta sim, o Bellsprout aqui é supremo. Nossa, cara, quase que a gente perde pra ele. Vou para, se você realmente tá difícil. Deixa eu usar... deixa eu botar outro item aqui nele, que eu não quero voltar, mano. Que é muito chato ficar indo e voltando. Vamos seguir em frente. Então, vamos lá aqui. Nossa, cara, outra batalha, né? Zupar de novo, cara. É, mano. Paralisamos ele, mas será que a gente vai conseguir vencer? Ó, errou o ataque. Vai. Ó, só mais um. Ó, e vencemos. Isso aí, finalmente sirva pra alguma coisa. Tem o seu treinador aqui. Vamos ver que tipo de Pokémon ele tem. É o Yogurt Johnson. Ah, tem um Rattata, cara. Nossa, ele tirou muito meu. Rattata, a gente pensa que é fraco, mas o bicho aí surpreende a gente. Mas o meu aqui tá mais forte. Beleza, mais 60. Não vou trocar não, vou continuar com o Rattata mesmo. Quero fazer ele evoluir logo.
Ok. Um Zubat. Ah, cara, Zubat. Opa, que monstro chato. Beleza, aqui. Vamos entrar nessa escada aqui. Vamos ver onde vai dar. Ó, tem uma futebol aqui. Vamos ver o que tem aqui nessa bola. Vou pegar minha batalha com o Zubat. Vamos fugir. Beleza. Oi, ganhei um. TM 46, um ataque Dark. Vou ver se pega algum Pokémon meu. Ele é pra ajudar bastante. Vamos ver se esse cara aqui da equipe rocha. Engraçado, só tem esse cara aqui, nossa, tem um ver Pokémon. É. Só um Matatau, um Ekas, então às vezes é um Zubat, às vezes é um Koffer. Valeu. Perdemos tempo aqui não, vamos aqui na escada. Vamos sair daqui, vamos seguir em frente pra cá. Acho que tem que ter cuidado aqui, peraí, eu acho que aqui tem um treinador aqui de pedra. Não vou desafiar ele porque meus Pokémon não dá pra sair com dele, eu sei disso. Então eu não quero perder aqui, morrer e voltar tudo no começo. Então vamos pra cá, outra batalha, cara. Um Paras, level 10. Valeu, Paras. Não tem um tempo pra lutar com você. É outra batalha, meu irmão. Pra dar um dado. Sim, o passe é uma batalha. Outro Paras, cara. Que? Não quer deixar eu fugir, não. Caraca, meu irmão. Não, só porque você não deixou eu fugir, agora você vai ver. O que, macho? Como é que pode? O cara paralisou meu Pokémon. Ah, sei não, viu, machão? Sei não. Vamos, baixa um revive. Vamos pra cá, pra cá. Tem outro cara da equipe Rocket, vamos vencer ele. Vamos meter as suas escadas da equipe Rocket. Vamos ver, Pokémon, Matata. Vamos ver se a gente consegue vencer ele. Será que dá? Tirou até um HPzinho bom, mas não vamos confiar. Eu não quero perder o par, só tem um revive, né, que eu achei. Então eu tomo Hyper Funk. Deixa ele atacou, hein? Nossa, cara. Meu mesmo paralisado é, vai assim mesmo. Depois eu uso um antiparalise pra tirar isso aí. Oh, perdi o ataque, macho. Oba, isso aí, cara. Acho que foi um crítico aí. Beleza, deixa eu aumentar aqui um pouquinho aqui. É, vamos seguir em frente e deixa eu tirar. E só tem um paralise, cara. Vou usar aqui para tirar esse paralise dele. Não achei que ia precisar comprar, mas pelo jeito tem que comprar. Então quase chegando, galera. Estamos quase saindo aqui já na caverna. Aparecendo essas batalhas aqui. Vamos pular essas batalhas que são inúteis pra mim. Ah, esse Zubat, né? Espero que deixe ele fugir. Deixa eu fugir. Não, vamos trocar aqui. Um ataque rápido. 30 de experiência. Vai. Vai outra batalha, mano. Caraca, de novo, mas a gente tá fazendo outra batalha. Não aparece um pouquinho diferente. Tá level 10, mas precisa de boa. Pronto. Vamos enfrentar esse cara aqui. Se eu não me engano, é só ele. E o cientista de óculos. Vou paralisar o Ratatabu. Nossa, cara, me matando, meu irmão. Mas pegou. Vamos trocar aqui com o nosso Ratatá. Vamos dar um Hyper Fang nele. Não acredito, macho. Ele usou o ataque rápido, macho. Como é que pode, mano? Caraca, meu irmão, e agora?
Ainda bem que o time revive, cara. Mas mesmo assim, pronto, não atacou. Só de uma defesa. Então vou restaurar aqui o HP dele. Isso. E vamos. Peguei só meu pote, cara. Como é que tá falando isso, mano? Não, ataque rápido. Nossa, cara, se eu tivesse que matar de primeiro, tinha dado um ataque rápido. Aqui já. Opa, não, ele não pegou. Confuso. Se pega confuso, tá refado. Nossa, cara. Eu não vou voltar tudo isso, não. Acho que vai ser só você merda, tá? Vamos recuperar aqui você. Vamos botar ele na frente e vamos bater de novo. Meu Deus, eu acho que esse deve ser isso. É o Super Nerd Miguel. O cara tem um Grammy, cara. Vai um Grammy, ó. Vamos, perfeito. Matei de primeira, show de bola. Um cofre. Engraçado que esse tipo aqui não achou assim venenoso. Beleza, show de bola. E vamos lá matar um pouquinho, mas não é muito bom. Focus, né? Acho que só pra aumentar o ataque. Ah, esse perfil do ataque é show de bola, né? E estamos level 20, galera. Nós podemos evoluir. Conseguimos, evoluímos aqui nosso Pokémon. E nosso Rattata evoluiu para o Rattata. Cara, show, show. Boa, nossa primeira evolução, galera. Temos aqui um ataque, esse cara fez, mas não, pra mim não é muito útil. E temos aqui dois fósseis para se frente, galera. Tem o Helios Fosse e o Doom Fosse, galera. Se eu não me engano, o Helios Fosse é do Almastapa e o Doom Fosse é do Caboto. Então eu vou pegar o Doom Fosse, galera. E ele vai pegar o outro. Então vamos aqui mais alguns passos e vamos sair dessa caboto. Rapaz, vamos inaugurar nosso etiquete aqui, ó. Cara, só um ataque, isso aí. Um tanto que é bola, um antídoto aí. E beleza, galera. Saímos da caverna Emitimu, galera, e chegamos aqui na outra rota. Beleza, esses caras aqui pensam no poder, mas nenhum dos meus Pokémon quer aprender. Mega Kick, ó. E aí, ninguém dá pra ver. Vou deixar até depois. Vamos aqui. Vamos aqui, tem um dono ali, não dá pra ir. Então vamos descer aqui, galera. E chegamos a Cerulea City, galera. Conseguimos chegar a Cerulea City. Vou aqui restaurar meus Pokémon, galera. E espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu a todos e fui! Shinobi no jirai wa ou. Koko mare yaru to wa na. Kawaki.